Principalmente nós, pais, possamos nos lembrar que dependemos sempre do Senhor. Parabéns aos pais, que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. Nós nos reunimos na casa do Senhor nesse dia, recordando essa data especial, mas também nos lembrando das missões, nos lembrando da nossa Igreja Nacional, que comemora no dia 12, 155 anos. Nos lembrando daquele pai especial que foi Ashbel Green Simonton, que veio ao Brasil, chamado pelo Senhor para implantar a Igreja Presbiteriana do Brasil, mas acima de tudo, para pregar o Evangelho. Ele faleceu e deixou duas filhas, Ellen, e deixou também a IPB, a Igreja Presbiteriana do Brasil, como uma filha espiritual do seu coração. Nós recordamos estas bênçãos, e bendizemos ao Senhor neste culto, adoramos ao Senhor na beleza da sua santidade, da sua bondade, da sua majestade para conosco. Mas nós queremos especialmente orar por você, Pai, pedindo que Deus esteja te fortalecendo. Como nós carecemos de modelos masculinos na sociedade em que vivemos hoje. Pais que sejam segundo o coração de Deus. Então eu gostaria que você, Pai, se colocasse de pé, como eu estou de pé, aí onde você está. Eu vou pedir à nossa irmã Valquíria para nos dirigir a Deus uma palavra de oração especial, colocando a vida desses pais, de nós pais, nas mãos do Senhor, para que Ele nos fortaleça e nos ajude. O microfone está chegando aí para você. Val, oremos. Senhor nosso Deus, nós louvamos ao Senhor porque estamos na sua casa e o Senhor é o nosso Pai. Nós louvamos ao Senhor por isso, porque o Senhor nos chamou, o Senhor nos acolhe e nos dá salvação. Amém. E agora, no nome de Jesus Cristo, nós queremos clamar ao Senhor pelos pais da nossa igreja, Jesus. Deus. Pedir ao Senhor, ó Deus, que eles se cheguem ao seu coração, ó Pai. Que eles busquem a sua vontade na vida deles, ó Deus. Jesus. Que eles busquem o que o Senhor tem para eles. Amém. Que eles obedeçam a sua boa palavra, ó Deus. Que eles conduzam os seus lares, Senhor. E que busquem fazer a sua vontade sempre, ó Deus. Abençoa-os nessa tarefa, ó Deus, difícil, mas com certeza a melhor de todas, ó Pai, que é andar ao lado do Senhor, debaixo da bênção e da proteção do Senhor. Nós pedimos isso a todos esses pais, ó Deus, no nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Agora vamos todos nos colocar de pé para fazermos a leitura responsiva do texto indicado, Lucas, capítulo 9, os versos 18 a 22. Vamos fazer esta leitura de forma responsiva. Evangelho de Lucas, capítulo 9, os versos 18 a 22. Pedimos às queridas irmãs que comecem a leitura e depois os homens seguirão assim alternadamente. As irmãs então podem iniciar. Responderam eles, João Batista, mas outros Elias, e ainda outros dizem que ressurgiu um dos antigos profetas. Mas vós, perguntou ele, quem dizeis que eu sou? Então falou Pedro e disse, és o Cristo de Deus. Ele, porém, advertindo-os, mandou que a ninguém declarasse tal coisa. É necessário que o Filho do Homem sofra muitas coisas, seja rejeitado pelos
Amém. Que Deus abençoe a sua palavra. Vamos mais uma vez falar com Deus em oração. Eu vou convidar o pastor Paulo, deão do nosso seminário, para que nos dirija a Deus nessa palavra de oração. Reinaldo, eu o vi aí no último banco, ele pode se identificar para você. Pastor Paulo, aonde ele está? Lá na direita, aqui, na minha direita, ao fundo. Vou pedir ao nosso irmão, colega, que está presente conosco, para que ore ao Senhor. Oremos. Rendemos graças a Ti, Senhor, pelo privilégio que o Senhor nos concede de estarmos na Tua presença. Amém. É noite de alegria, ó Deus, porque podemos estar em comunhão contigo, Senhor. Verdade. Buscando a Tua presença, tendo os nossos corações cheios da Tua graça, Senhor. Sim, sim. Te louvamos por esse privilégio de nos achegarmos à Tua presença, sabendo que o Senhor tem algo novo a falar conosco nessa noite. Amém, Senhor. Rendemos graças a Ti, ó Deus, e pedimos a Tua bênção sobre cada um dos Teus filhos, Pai. No nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Vamos louvar ao Senhor, a este Cristo vivo, presente, a nos abençoar nesta noite. Louvemos ao Senhor. Ainda no Evangelho de Lucas, no capítulo 9, agora dos versículos 37 até o versículo 43. No dia seguinte, a transfiguração, ao descerem eles do monte, veio ao encontro de Jesus grande multidão. E eis que dentre a multidão surgiu um homem dizendo em alta voz: Mestre, suplico-te que vejas meu filho, porque é o único. Um espírito se apodera dele e, de repente, o menino grita e o espírito o atira por terra, convulsiona-o até espumar e dificilmente o deixa, depois de o ter quebrantado. Roguei aos seus discípulos que o expelissem, mas eles não puderam.
Respondeu Jesus: ó geração incrédula e perversa, até quando estarei convosco e vos sofrerei? Traze o teu filho. Quando se ia aproximando, o demônio o atirou no chão e o convulsionou, mas Jesus repreendeu o espírito imundo, curou o menino e o entregou a seu pai. E todos ficaram maravilhados ante a majestade de Deus. Queridos irmãos, o Senhor é poderoso ainda para livrar aqueles que estão aprisionados ao pecado, escravos do pecado, porque o diabo vem somente para roubar, matar e destruir, mas Jesus Cristo veio para que experimentássemos vida e vida em abundância. É isso que Jesus tem para nós. E como acabamos de cantar, Ele já perdoou os nossos pecados. E a palavra de Deus diz que se nós confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. É um momento especial no culto, em reconhecendo a grandeza e a santidade de Deus, de nos curvarmos também diante dEle, para suplicarmos o perdão para os nossos pecados, mas também intercedermos por aqueles que sofrem, pelos enfermos, pelos enlutados, por aqueles que estão enfrentando lutas e problemas na sua vida. É hora de colocarmos e depositarmos tudo aos pés do Senhor, confiando que Ele é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o Seu poder que opera em nós. E a Ele será sempre dada a glória pelos séculos dos séculos. Nós vamos, então, nos recolher a um momento de oração silente. Depois o grupo Som de Ágape quebrará esse silêncio e eles estarão também orando, nos conduzindo nesta oração de confissão e de contrição ao Senhor. Oremos então.
Oremos. Tua bondade excede todo o entendimento, Pai. E é por isso que nós estamos vivos, por isso que nós acordamos, nós respiramos, porque a tua misericórdia se renova todos os dias. E, Pai, cada dia que ela se renova, é mais uma oportunidade que a gente tem de se aproximar de ti. Pai, sabemos que o Senhor nos salva, e o Senhor busca, como ovelhas perdidas, Pai, o Senhor nos traz das trevas para a sua maravilhosa luz. Ó, Pai, dá-nos um coração quebrantado, uma fonte dobrada e um joelho dobrado na tua presença. A gente quer te entregar, Pai, a gente quer entregar nossa vida, nossos talentos, nosso tudo, Pai, a ti, porque de tudo que temos vem de ti. Pai, perdoa os nossos pecados, porque são muitos. Todos esses que passam na nossa cabeça, Pai, de tudo aquilo que a gente tem feito e desagradado a ti. Nós gostamos de desobedecê-lo, Pai, é assim que somos. Por isso que precisamos do teu Santo Espírito. Nos abençoa, nos perdoa, não porque tem algo em nós que a gente possa oferecer, mas pelos méritos de Jesus, nosso irmão mais velho, nosso Salvador, teu Filho amado Jesus, que morreu para nos salvar. Sê conosco, Pai, e aceita o nosso louvor e nossa adoração, mesmo que imperfeitos. Em nome dele que oramos agradecidos. Amém. Parece que a gente sempre quer e sempre a gente se coloca no lugar de protagonistas da história. Nós olhamos como homens e como mulheres e vemos onde que fica o nosso lugar na história. E a gente só esquece uma coisa, e uma coisa vital e importante. Nós não somos os protagonistas dessa história, nós não somos os atores principais. A história pertence a Deus, e a história de Deus que Ele escreve todos os dias, todas as manhãs e todos os séculos, essa é a história de Deus. Nós somos como páginas do seu livro, e Ele escreve sua história em nossas vidas. E é assim que fala esse cântico, que é: brilha Jesus, brilha, e eu vejo a sua luz brilhando em mim, porque essa é a sua história, Pai. É assim que nós convidamos vocês a cantarem e adorarem a Deus nesse momento. Vamos ficar em pé? Profundo, vem.
dia que nós pudermos encontrar a Jesus Cristo face a face. Você pode imaginar isso? Você consegue imaginar poder encontrar o nosso Salvador Jesus Cristo face a face? Pois então, pode crer que a gente vai encontrá-lo. Vamos cantar? Seu boletim, você tem uma notícia sobre dois irmãos da nossa igreja que estarão participando de um projeto missionário evangelístico no Amazonas. Nós tivemos no ano passado aqui a presença do reverendo José João, da igreja de Manaus, e ele tem feito um desafio à nossa igreja. Inclusive, alguns irmãos estão já se preparando e se mobilizando para no próximo ano estarem também participando desse projeto. Mas este ano já, agora, esta semana, Dr. Geraldo Valim, Dr. Celso Hellmeister, como profissionais da área de saúde, mas especialmente como servos do Senhor, chamados por Ele para levar o Evangelho através da profissão, através da vida deles, estarão se dirigindo ao Amazonas para esse trabalho. Estou vendo o Dr. Celso aqui conosco, eu vou convidá-lo para que venha até aqui à frente. A igreja vai estar em oração por eles e vamos acompanhá-los com as nossas orações e também toda aquela equipe que estará ali participando desse projeto. O pastor Duval vai estar intercedendo pelo nosso irmão e pedindo ao Senhor as suas bênçãos. Pai amado, nós pedimos agora
em nome de Jesus, que o Teu Espírito Santo, o poder, a graça do Espírito Santo estejam fortemente agora sendo derramados sobre a vida do Celso, do Geraldo, nossos irmãos que irão para a missão no Amazonas, levar ali, ó Deus, um pouco mais do Teu amor, do Teu cuidado, da Tua salvação. Ó Deus, que o Teu Evangelho seja pregado em cada atitude de amor. Cada semente, ainda que pequenina, como um grão de mostarda, mas que cada semente lançada ali naqueles corações possa frutificar e se tornar, ó Deus, uma grande hortaliça. Sim, sim. Que sirva de sombra, de descanso e que sirva de ninho, de morada, para o aflito e para o que se sente solitário. Deus querido, que o Senhor abençoe e guarde eles na ida, que o Senhor os abençoe e guarde na estadia, que o Senhor os abençoe e guarde na volta. Como a Tua palavra prometeu, ó Deus, que a entrada e a saída deles sejam benditas. Sim, sim. E que eles sejam bem-aventurados nessa missão que o Senhor colocou no coração deles. Sim, Jesus. Em nome de Jesus Cristo é que nós oramos. Amém. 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 Deus abençoe. A luz de Cristo vai brilhar. Né? Vai brilhar ali no Amazonas como tem brilhado através daquele trabalho. Nós vamos estar aqui orando, sustentando missões, aqueles que não podem ir, mas também pensando na possibilidade de ir. Nós cantamos o Brilha Jesus e eu gostaria que nós cantássemos de novo. Enquanto nós cantamos, nós vamos consagrar a Deus os nossos dízimos e ofertas. Lembrando que quando nós sustentamos a causa do Senhor com os nossos dízimos e ofertas, a luz de Cristo brilha longe, através dos barcos da Amazônia. Inclusive, tem o barco Luz da Amazônia, que é um barco certamente inspirado na luz de Cristo que brilha nos mais variados cantos. Nós vamos cantar novamente esse cântico, nessa perspectiva missionária, e vamos contribuir, vamos consagrar a Deus os nossos dízimos e ofertas nessa hora. Vamos nos colocar de pé novamente e vamos louvar ao Senhor mais uma vez. Vejo a luz do Senhor que brilha, no meio das trevas brilha. Jesus Cristo é a luz deste mundo, nos acorda do sono profundo. Brilha em mim, brilha.
Alô? Nós vamos chamar as crianças aqui à frente, a missionária Jaqueline. Quem vai estar com você hoje, Jaque? A Fernandinha? Vem cá, Fernanda. Vamos chamar as crianças para que venham até aqui à frente. A luz do Senhor Jesus vai brilhar também sobre elas nessa noite. A palavra do Senhor vai ao coraçãozinho tenro dessas crianças que estão aprendendo de Jesus e já estão vivendo Jesus em suas vidas. Nós temos até um reizão aqui hoje, ó. Nós vamos orar agradecendo a Deus pela vida dessas irmãs, dessas crianças, agradecendo ao Senhor pelos dízimos e ofertas e pedindo ao Senhor que nos fale também aqui através do pastor Duval. Quem vai estar nos dirigindo nessa oração? Senhor Deus, nosso Pai, nós somos gratos pela oportunidade que o Senhor nos dá de contribuirmos com o Teu trabalho, de te devolver um pouco do muito que o Senhor nos dá sempre, Senhor. Que abençoe os que vão administrar esse dinheiro, esse recurso, que façam segundo o Teu querer, Senhor. Fica com as crianças que vão ouvir agora uma mensagem de acordo com o entendimento delas, que toque no coração delas, assim como vai tocar no nosso, que vamos ficar aqui no templo, ouvindo o reverendo Durval. Fica conosco durante toda a semana, é o que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amados irmãos e irmãs, vamos abrir as nossas Bíblias nesse texto de Mateus, no capítulo 9, a partir do versículo 35. Mateus 9, do 35 ao 38. Diz assim a palavra de Deus: E percorria Jesus todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, pregando o evangelho do reino e curando toda sorte de doenças e enfermidades. Vendo ele as multidões, compadeceu-se delas, porque estavam aflitas e exaustas, como ovelhas que não têm pastor. Então, se dirigiu a seus discípulos: A seara, na verdade, é grande, mas os trabalhadores são poucos. Rogai, pois, ao Senhor da seara, que mande trabalhadores para a sua seara. Vamos orar mais uma vez? Senhor, fala ao nosso coração agora. Retira, querido Deus, do nosso coração toda distração. Tudo o que nos afasta de Ti, ó Deus. Os problemas, a pressão do mundo, o peso do pecado, retira, Senhor. E abre o nosso coração, para que nós possamos compreender a Tua vontade para nós. A Tua vontade que foi expressada apenas na Tua palavra. Nela nós encontramos a direção segura para a nossa vida. Fala conosco, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Amém. Este mês de agosto, nós dizemos especialmente que é o mês das missões. Mas todo mês é o mês das missões. A igreja existe para a missão de Deus. Ela não tem nenhuma outra função na terra, a não ser de pregar o Evangelho de Cristo. Fazer discípulos. Para ter um encontro social, nós temos diversas oportunidades por aí. Muitos clubes, grupos, lugares interessantes. Para entretenimento, nós temos outros muitos lugares interessantes. E não é pecado. Entretenimento, sadio. Não é pecado reuniões sociais. Mas a igreja não existe por isso. A igreja existe para fazer discípulos. Foi por isso que Jesus entregou a sua vida.
Foi por isso que Jesus chamou pessoas para entregarem a sua vida. O plantador da nossa Igreja Presbiteriana do Brasil entregou a sua vida por amor à obra de Deus. Veio dos Estados Unidos, desembarcou no Brasil no dia 12 de agosto. E terça-feira, no dia 12, já se vão passados 155 anos. De que um homem apaixonado por Jesus, pela pregação do Evangelho e pela missão de Deus, veio entregar a sua vida para que nós, aqui no Brasil, conhecêssemos a palavra do Evangelho. Na verdade, Simonton estava apenas vivendo um pouquinho do que Jesus ensina nesse texto que nós lemos. Jesus também foi viajando de cidade em cidade, de povoado em povoado. Na verdade, Jesus, ele viajou para os nossos parâmetros uma distância muito curta. O lugar que Jesus vivia naqueles tempos, que nós conhecemos hoje como a Palestina, é um lugar que tem um pouco menos de 300 quilômetros de extensão por 84, 85. Jesus não viajou mais do que 300 quilômetros durante a sua permanência na terra entre nós. E quando ele diz que aqueles que crescem nele, aqueles que o recebessem como o seu Deus e o seu Senhor, fariam não somente as obras que ele fazia, mas obras maiores ainda, fariam. Ora, Jesus estava dizendo exatamente sobre essas viagens que nós temos que fazer, sobre as nossas andanças, sobre a nossa missão, sobre o nosso evangelismo, tarefa nossa, que nos foi deixada por Ele. Nesse texto aqui, Jesus nos desafia. Jesus nos desafia, primeiramente, a observar com atenção as necessidades dos outros. Independentemente se nós andamos, como os nossos irmãos, no próximo sábado embarcarão para andar 1.500, 2.000 quilômetros, pouco menos, né? Menos. 1.000 quilômetros. Mais. Independentemente se são 2.000 quilômetros ou se você vai atravessar a rua da sua casa para tocar a campainha do seu vizinho e andar 10 passos. Independentemente da distância, nós podemos encontrar ovelhas, pessoas exaustas e aflitas, andando por aí, sem direção, sem amor, sem o carinho de Deus, sem o consolo de Deus. O Senhor Jesus nos convida a perceber o que sofre. As pessoas naquele tempo andavam errantes por muitos lugares em busca de algo a mais. Todo homem, toda mulher sabe que existe algo maior do que ele mesmo, maior do que ela mesma. Algo que extrapola a razão humana. Algo que está além do que nós podemos tocar. Todo ser humano, todo homem, toda mulher tem necessidade disso. Porque há no interior de cada um de nós um vazio que precisa ser preenchido. Para algumas pessoas, esse vazio se torna insuportável muitas vezes, e suas vidas se tornam exaustivas, solitárias, e elas andam procurando aonde saciar o seu coração, porém sem encontrar. Essa é a figura da ovelha sem pastor. A ovelha que não consegue encontrar as águas limpas e calmas. A ovelha que não consegue encontrar o pasto verde. A ovelha sem pastor anda perdida buscando algo, mas não encontra. Ela se perde, ela cai em buracos nessa busca. Ela enrosca-se em espinhos, em cardos, em abrolhos. A ovelha sem pastor não sabe para onde ir. Não sabe onde saciar a sua sede. E Jesus nos convida a perceber as pessoas
que estão assim ao nosso lado. É difícil, meus irmãos, não é fácil perceber o que sofre perto de nós. Porque nós estamos ocupados conosco mesmo. E se eu passar a viver para mim mesmo, apenas, e se eu passar a olhar para mim e fazer de mim mesmo a minha prioridade, certamente não sobrará nenhum segundo da minha vida para o que está ao meu lado, porque me conhecendo, como eu me conheço, eu dou muito trabalho para mim mesmo, inclusive. Nunca estou contente, satisfeito. Por isso, a palavra de Deus, a sã doutrina dos apóstolos, nos convoca, nos desafia, nos diz: pensem primeiramente no outro. Tenha como princípio, prefira o seu irmão, o seu próximo do que você mesmo. Que palavra maravilhosa o apóstolo Paulo deixou para nós. Buscar primeiro o bem do outro e depois o meu bem. Que desafio fantástico. Abandonar a minha vaidade, orgulho. Abandonar os meus desejos carnais e egoístas, mesquinhos. Deixar de correr atrás de mim mesmo, para correr um pouco mais atrás do que está do meu lado. Porque as pessoas perto de mim estão verdadeiramente exaustas e aflitas, como ovelhas que não têm pastor. Que desafio Jesus nos deixa. Que desafio maravilhoso é se importar com o próximo. Apenas orando e na presença de Jesus nós conseguimos fazer isso. Pensar um pouco mais no outro. O que nós temos feito pelo outro? O que nós temos feito por aquela pessoa que está ao nosso lado todos os dias? Como nós temos contribuído para que ela tenha mais descanso e paz para a alma dela? Como nós temos cuidado das pessoas que Deus coloca do nosso lado, porque não é um acidente você estar trabalhando onde você trabalha, não é um acidente você estar estudando onde você estuda, morando onde você mora. Deus sabe bem porque você está ali, foi Ele quem te pôs ali, com um propósito, com uma missão, amar aquele que sofre, observar um pouco melhor a necessidade dessa pessoa que está perto. Mas Jesus também nos ensina a orar, e orar em favor dos campos. A seara, ela enfrenta um sério problema. O campo é grande, e os trabalhadores são poucos. Nós precisamos constantemente, diariamente, desenvolver o hábito de orar pelas necessidades do reino de Deus. O Senhor nos deixou como herança o seu reino. A igreja não é o reino de Deus. O reino de Deus é muito maior do que a igreja. Mas Deus quis, por seu amor e misericórdia, colocar a igreja dentro do reino de Deus. E nos deu o reino como herança. E disse: buscai, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. E todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Às vezes nós usamos o próprio reino de Deus como desculpa para correr atrás das nossas coisas, em primeiro lugar. Que pecado terrível, irmãos. Quando nós dizemos que não temos tempo para orar, por exemplo. Nós temos um encontro de oração aqui às quartas-feiras, todas as quartas-feiras, às 20 horas. Que pena que nós temos tão poucos irmãos interessados em orar. Mas que bom que nós temos alguns irmãos interessados em orar. A maior desculpa, se podemos chamar assim de desculpa, é a falta de tempo. Não tenho tempo, pastor. Nós ouvimos muito isso, queridos. E que pena.
Se eu não tenho tempo para orar, é porque eu estou fazendo algo que Deus desaprova. E eu tenho que identificar bem o que eu estou fazendo e Deus desaprova. E deixar de fazer para que eu tenha tempo para orar e para buscar o reino. Jesus, em determinado momento, junto com seus discípulos, ensinou-os a orar. Ensinou-os que Deus na oração está presente, que na oração nós encontramos direcionamento e paz para o nosso coração. Jesus, ensinando os seus discípulos a orar, os ensinou que nós devemos pedir que o reino venha sobre nós e que a vontade de Deus seja feita aqui na terra, como ela é feita no céu. É na oração, queridos, que as coisas do céu chegam até a terra. É em oração que Deus entrega os seus tesouros escondidos desde os tempos da antiguidade, como o apóstolo Paulo diz. É na oração que Deus nos entrega os seus tesouros do céu. É orando, pedindo, venha sobre nós o teu reino. Seja feita a tua vontade aqui na terra, como ela é feita aí no céu. E como Deus faz a sua vontade? Como Deus traz as coisas do céu até a terra? Através de nós mesmos. Quando nós oramos a Deus e dizemos, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino e seja feita a tua vontade, tanto na terra quanto no céu. Nós estamos nos colocando à disposição de Deus para sermos as pontes que vão trazer os tesouros do céu para a terra. Isso só é possível porque um dia Jesus quebrou a barreira da separação na cruz do Calvário e ao ressuscitar ao terceiro dia, Ele abriu o caminho direto ao coração de Deus. Então nós podemos orar a Deus em favor dos campos, da sua seara, orar pela missão, pelo nosso bairro, por essas empresas aqui em volta, por essas clínicas, pelas casas que estão aqui em volta, por pessoas que estão chegando no bairro, por pessoas que estão saindo do bairro, pelas pessoas que estão chegando na nossa igreja, pelas pessoas que estão saindo da nossa igreja, orar por elas e nos dispor a sermos usados por Deus na vida delas. Quando nós dizemos, Senhor, seja feita aqui na terra a tua vontade, venha o teu reino sobre nós, nós estamos nos colocando como resposta para essa oração. Nenhum de nós ora dizendo, Deus, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, mas usa o meu irmão, porque eu não estou disponível. É a oração que nos faz perceber a nossa responsabilidade. É a oração que traz a presença de Deus para o nosso meio de uma forma intensa. Porque Deus quis assim. Deus quis que fosse a oração e a Bíblia os meios de nos relacionarmos com Ele e de termos intimidade com Ele. Muitas pessoas buscam métodos estranhos para ter intimidade com Deus e para fazer a obra do seu reino. Se você ligar a televisão, se você entrar num canal no YouTube, se você assistir, ou escutar um programinha de rádio, gospel, né? Hoje em dia tem até rádio gospel, tudo é gospel hoje em dia, né? Você vai perceber que há meios estranhos que as pessoas têm buscado Deus. Mas a oração e a Bíblia continuam e para sempre continuarão sendo a forma como Deus se relaciona conosco. E a única forma como Ele nos desperta e nos aviva. A Bíblia e a oração. Não há outra maneira do nosso coração ser inflamado de paixão e ardor pela missão, a não ser pela oração e pela Bíblia. Queridos, e sinceramente, uma vez por semana só não é suficiente. Se nós deixamos para orar apenas aos domingos, aqui na casa de Deus, se nós deixamos para abrir a Bíblia apenas quando o pastor manda, aos domingos, aqui na igreja, então nós estamos um seríssimo problema. Nós precisamos nos lembrar
dos tempos antigos, lá em Atos, quando a igreja perseverava na sã doutrina dos apóstolos, na oração, no partir do pão, diariamente. Diariamente. E eles estavam todos juntos no templo também, no dia do Senhor. E que gostoso e que bom é estarmos aqui. Mas diariamente, perseverar na oração, na sã doutrina, no partir do pão, na comunhão. Que tristeza é perceber que nós não fazemos a mínima ideia das necessidades, dores e tristezas da maioria das pessoas que estão aqui nessa noite. Não fazemos a mínima ideia do que tem passado a maioria das pessoas que estão aqui nessa noite. Que tristeza, queridos. Porque nós somos desafiados por Jesus a olhar com carinho para a necessidade do nosso próximo, a orar em favor uns dos outros e de todo o campo e nos colocar à disposição para servir e amar. Nesse quesito de serviço, as nossas igrejas de hoje em dia deixam muito a desejar. Há uma estatística, e ela é antiga já, de alguns anos, de 10 ou 15 anos, de que apenas 10% da igreja se envolve em algum trabalho. Que pena. E os outros 90%? Estão apenas para serem servidos? Algumas pessoas entram na casa de Deus como entram num restaurante. Observam o menu. E se algo não a satisfaz, se não está do gosto dela, na próxima semana ela procura outro restaurante. Procura outra igreja. Porque vem à casa de Deus para ser servido. Como entra num restaurante para ser servido. Mas nós precisamos ter consciência de que estamos aqui para servir, dispostos a trabalhar. O que eu posso fazer hoje para amar a pessoa que está ao meu lado? Como eu posso amar hoje o meu irmão? Eu estou disposto, Senhor, a fazer algo concreto. E nesse texto que nós lemos, nós temos aqui três coisas interessantes. A palavra diz que Jesus se interessava muito pelas necessidades físicas das pessoas. A palavra diz que Jesus ia pelas cidades e povoados curando. Também Jesus se interessava pelas necessidades intelectuais. Ele tinha a missão de ensinar. Ele ia também nas sinagogas ensinando, trabalhando na mente das pessoas. E também Jesus estava atento às necessidades espirituais, porque ele ia de povoado em povoado, cidade em cidade, pregando, trabalhando também no coração das pessoas. Corpo, mente e coração. É disso que um ser humano é feito. E nós precisamos amar o ser humano completamente. Como eu posso amar hoje alguém? O que está nas minhas mãos hoje para que eu possa oferecer? Essa é a pergunta que nós temos que fazer. Sempre quando nós refletimos sobre a missão, nós sempre vamos nos deparar, amados, com uma palavra de confronto para a nossa vida, né? Porque se nós, sinceramente, olharmos para nós mesmos, nós deixamos bem a desejar. Nós estamos bem distantes, queridos, do que Deus deseja para nós. Quando nós olhamos para o livro de Atos dos Apóstolos e vemos como a igreja vivia naqueles tempos, se olharmos com sinceridade e carinho, nós vamos perceber que nós podemos nos envolver mais, devemos nos envolver mais, amar mais, estar mais presentes, abrir
alguns dias e horas a mais em nossas agendas abarrotadas para o trabalho de Deus, para a oração, para a meditação. Precisamos ser corajosos para assumir uma postura diante do peso que o mundo impõe para nós. Se nós ligarmos o piloto automático e seguirmos o mundo e os seus princípios, queridos, nós jamais teremos tempo para Deus. Porque o mundo jaz no maligno. E ele tem um príncipe. O príncipe da potestade do ar. O próprio Satanás. Esse mundo ele está caminhando cada vez mais em direção às trevas. E se nós não tivermos coragem para aceitar o desafio de Jesus, se nós não tivermos coragem para assumir uma postura diária diante do que nos é colocado, nós seremos cada dia mais diminuídos pela pressão e por esse peso. E afastados cada vez mais da presença e da casa de Deus. Por isso nós temos que ouvir essa palavra, amá-la e praticá-la. Observar as necessidades dos outros, orar fervorosamente em favor dos campos e dispor a nossa vida para trabalhar. Que Deus nos ajude, nos abençoe, tenha misericórdia de nós. Vamos fechar os nossos olhos e orar mais uma vez? Ó Deus, nós queremos pedir perdão a Ti, ó Pai, se em diversos momentos temos sido omissos, ou se, ó Deus, não temos trabalhado tanto quanto podemos na seara do Senhor. Perdoa-nos, ó Deus, e dá-nos a alegria de responder positivamente ao confronto da Sua Palavra. Quebranta o nosso coração, ó Deus, com todo amor e carinho que o Teu Espírito Santo tem por nós. E ajuda-nos amanhã ao acordarmos, ó Pai, acordarmos para amar, para perceber o que sofre à nossa volta, para orar. Orar sem cessar, como a Tua Palavra nos ensina, em favor dos que sofrem, em favor da igreja, em favor do bairro, dos campos. E dá-nos, ó Deus, a disposição para trabalhar. Tira de nós, ó Deus, a morosidade. Afasta de nós, Senhor Deus, a inversão de prioridades. Ajuda-nos a buscar em primeiro lugar, o reino do Senhor e a sua justiça. Nós te pedimos, Senhor, que nós possamos nos alegrar, ó Pai, porque o Senhor diariamente nos convida, nos desafia. Nós possamos, ó Deus, todos os dias, pela manhã, aproveitar a nossa vida e vivê-la em Ti, Senhor Jesus, para o Senhor e pelo Senhor. Em Teu nome santo é que nós oramos e Te agradecemos. Amém. Esse mês nós temos cantado este hino, tem misericórdia de mim, Senhor. Vou pedir para a Suzana tocar, por favor, Suzana, ele inteiro, para que nós possamos reconhecer melhor a melodia. Vamos nos colocar de pé, cantarmos.
amados irmãos e irmãs, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o eterno e perfeito amor de Deus, o nosso Pai, a consolação, a unção, o despertamento para a missão do Espírito Santo, repousem sobre cada um de vós e sobre vós permaneça hoje e para todo sempre. Amém. Pode ter a casa repleta de amigos, paredes e pisos cobertos de bens, ter um carro do último tipo e andar conforme der na cabeça. Queremos saudar também os nossos visitantes, alguém que nos visita pela primeira vez nessa noite. Todos já são de casa, conhecidos. A gente tem o Igor lá no fundo, que é o primeiro culto, né, Igor, que você vem, né? Então seja muito bem-vindo, mas já esteve conosco na programação do fim de semana com os jovens. Deus abençoe, Igor, e sinta-se à vontade. A Marissa também, mesma coisa, né, Marissa? Que Deus te abençoe, querida. Primeiro culto, né, que está conosco. Qual o seu nome? Rosana. É daqui de Campinas mesmo, Rosana? De Salvador. Se vieram para cá para trabalhar, para morar, sintam-se em casa, tá? Sejam bem-vindos, que Deus abençoe vocês. Lá em cima,
o Cláudio. O Cláudio também, muita alegria, Cláudio, tê-lo conosco, tá? Sinta-se em casa. Receba também alguns abraços aí dos nossos irmãos em volta. Queridos, no boletim da igreja você encontra motivos para orar, você encontra toda a programação semanal, a dinâmica da igreja. Há, na última página, uma lista com pessoas que passam por diversos problemas de enfermidade, enfim. E você pode ligar na secretaria da igreja e pedir o telefone de alguma dessas pessoas para dizer que você está orando por ela, enfim. Você pode fazer parte desse ministério. Especialmente, quero destacar aqui para nós nessa noite que hoje encerram-se as indicações, tá, para os nomes para concorrer na eleição ao presbiterato que teremos aqui na nossa igreja. Então, hoje é o último dia para indicar nomes. Também na semana que vem estará conosco o reverendo Marcelo Maurício, que tem se dedicado à obra do Senhor já há muito tempo. Trabalhou com esporte na Rússia, nos países ali em volta da antiga União Soviética, também nos países árabes, e de formas muito criativas e interessantes ele conseguiu e tem conseguido pregar o Evangelho nesses lugares. Então ele estará conosco no culto jovem, que acontecerá no próximo sábado às 19 horas. Apesar de se chamar culto jovem, você, se você acha que você não é jovem, pode participar também, tá? É mais do que bem-vindo. E também estará conosco no domingo e pregará nos cultos e dará aula na escola dominical. Uma boa semana a todos, que a graça e a paz do Senhor Jesus acompanhem você até o seu lar.